Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Deixa eu arrumar minha câmera aqui. Episódio 250, 250 quase, hein? 249, 250 moral, né? 249 aqui nesse 17 de junho. 17 de junho, tá certo? Não, tá errada a data, né? Nesse 20 de junho. Cara, tá tudo errado. Pera aí, tá tudo errado, tudo errado. Minha nossa, cara, eu fiz tudo errado. Cadê a data aqui, pô? Pronto, data 20 de junho. Tá certo agora. De 2022. Bem-vindos aí. Já queria deixar um salve pro Santzu, que deixou o follow lá no, aqui no canal. O Marcinho87, obrigado pelo follow também. Galera que já chegou logo cedo aí no chat, Túlio RN, o Elber BV, bom dia, meus caros. Tuco Albuquerque tá por aí também já, né? Afonso Neto, bom dia. Abu, Antônio Júnior, bom dia. Xará Edilson, bom dia, meu caro. Thales Andrade tá por aí também. Bom dia, doutora Anne Morales, já vem alastrando, né? Bom dia aí, alastradores e capituladores. Bom dia, bom dia. Se vê a gente do tempo com essa, né? Erra as datas, tudo volta no tempo, né? Volta na sexta-feira, volta na quando o mundo tava acabando para os bitcoiners aí, uma porrada de bitcoiners chorando. Nossa, cara, teve de gente chorando aí semana passada, tudo. E o resto da galera olha e fala, tipo, putz, caiu de novo, mais uma vez. E tudo bem, e segue a vida, né? Quem se deu bem aí foi comprando, né? Foi comprando, acumulando uns satizinhos. Meu irmão virou bitcoinheiro. Ah, seu irmão, seu irmão. Virou bitcoinheiro, irmão Dani Morales? Ah, fala pra ele assistir aqui a live, meu. Bem-vindo, bem-vindo. Meus pêsames pela irmã que você tem, o irmão da Dani. Mas bem-vindo ao mundo do Bitcoin, né? Tamo junto, cara. Tamo junto. Você deve ser um cara de valor. Você deve ser um cara de valor. Ô, Túlio, eu capitulei do sistema Fiat. Pois é, cara. Eu tô bem nessas também, viu? O Weber, mais um dia normal para o Bitcoin. Pois é, nada como ver o preço médio cair, né? Quem curte fazer preço médio tá olhando e tá falando assim, cara, pô, se cair mais significa que eu posso comprar mais Bitcoin? Então cai, caramba, eu quero é mais, né? Eu quero é mais. Quem não quer que o Bitcoin caia mais, cara, na boa. Tem algo errado aí, tem algo errado aí, né? Ou o cara tá alavancado, ou tá especulando demais. Putz, cara, eu quero é oportunidade igual com desconto, mano. Com desconto não é sempre, né? Sabe o que é pior? Tem uns memes rolando aí que são super reais, assim. Vocês já devem ter visto o meme, né? Tá tipo 60k. 60k. Todo mundo. Ah, como que compra Bitcoin? Quero saber do Bitcoin. Onde que compra? O que que faz? Como entra? Como não sei. Quero entrar. Eu quero entrar. Sabe? Quem nunca escutou? Quero entrar. Como que faz para entrar nessa? Tem que entrar, mano. Que não tem que entrar em nada, cara. Não é entrar, não é esquema. Você entra em esquema. No Bitcoin, não, né? É o Bitcoin cair a 20? Os caras, não, não. Morreu, cara. Ô, Bitcoin quebrou. Bitcoin vai a zero. Isso aí é pirâmide. Isso aí é sacanagem, mano. Isso é tudo golpe. Porra, velho. Cara, toda santa vez que o Bitcoin tá no topo, o que me vem de gente no Instagram, nos messengers da vida, dos amigos que, cara, você não fala há 20 anos, tá ligado? Você não fala pra mó cara com os malucos. Aí o maluco aparece. Oh, tô sabendo que você tá nesse esquema de Bitcoin. Eu falo, cara, eu não tô em esquema nenhum, velho. Eu não tô em esquema nenhum. E aí os caras, não, como que é? Eu falo, cara, faz. Quer comprar Bitcoin?
Entra numa exchange aí, faz o cadastro e compra. Ei, mas o que que precisa fazer? Dinheiro, cara. Você quer gastar dinheiro? Vai lá e compra, velho. Eu sei lá, mano. E aí, quando o Bitcoin tava 20, os caras tudo chorando. Ei, mano, puta, o Bitcoin morreu, perdi tudo. Não, peraí, você vendeu? Se você não vendeu, você não perdeu, foi nada, cara. Bitcoin, isso não é pra você vender. Você tá maluco, cara? Né? E eu falo pra todo mundo, cara. Precinho médio. Faz um precinho médio, cara. Faz um precinho médio. Não, não fica tipo, o cara vai lá, vende o carro, sabe? Esses malucos, vende o carro, pega o dinheiro da faculdade do filho, sabe? Essas paradas. Vai lá e compra tudo uma vez. Pra variar, compra no topo, né? Óbvio, óbvio que vai comprar no topo, porque é só quando esses caras pensam em olhar pra alguma coisa. Os caras ficam brincando de cassinão, velho. O cara vai no Bitcoin como se fosse bingo, tá ligado? É como se fosse bingo, cara. Vai de pouquinho em pouquinho, cara. Precinho médio. Eu falo para todo mundo, precinho médio. Precinho médio. Mesmo falando precinho médio, comprando para cima ou para baixo, os caras ainda vêm ter o dom de falar que eu capitulei. Vai, mano, é brincadeira, cara. É brincadeira. É brincadeira, mano. Pois é. Bom, recados. Assim que chegarmos a 4.750, assim que chegarmos a 450 inscritos, faremos o sorteio de mais uma wallet. Está aqui. Mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Essa hardware wallet para que você possa exercer a sua soberania nesse universo cripto. Para que você possa exercer a sua autonomia nesse universo cripto. Então, se você ainda não tem uma hardware wallet para armazenar com segurança aí o seu Bitcoin, o pai de todos, as suas criptomoedas, as suas altcoins, as suas memecoins, as suas criptomoedas, as suas shitcoins. Tem gente que tem shitcoin, tem gente que guarda shitcoin na Ledger. E não tem problema, desde que, ó, bom, tem problema. Tem problema ser shitcoin. É tudo bem, se você não conseguiu, eu sei que tem gente que não consegue. É mais forte, é tipo, sei lá, cara, é acumulador de lixo, né, que chama. Acumulador de lixo. Aí, se não conseguiu, beleza, mas pelo menos guarda a chave privada com você, né? Guarda numa hardware wallet, guarda a chave privada com você, né? Esses caras tudo cracudo, não conseguem, né? Mas, cara, sim, ó, o dia que você deixar de ser um falseteirinho novinho, é excesso de juventude também que chama, né? Excesso de juventude. Aí você vai ver que o Bitcoin é mais legal que todos eles. E que aí, cara, vai guardando, vai guardando, vai guardando, né? Vai guardando. De pouquinho em pouquinho, você olha, olha, de repente você olha, você vai ter um montão, né? Então, a gente, assim que chegar a 450, a gente faz sorteio, já estamos com mais de 50% da meta, 54%. Tem 244 inscritos de 450. Então, chegando a 450, sai mais uma hardware wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada, raríssima. Foram feitas apenas 10 mil dessa edição e desapareceram, tá? Não é sempre que. Aliás, nunca tinham feito uma edição limitada. Primeira vez. Primeira vez. E eu consegui garantir 5 pro bloco. E dessas 5, duas já saíram. Essa é a terceira, é a 11ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no canal para vocês, membros do bloco. Aí, para se inscrever, usa seu Amazon Prime. Esse Amazon Prime que tá empoeirando aí, pega o Amazon Prime. Dropa aqui no canal, clica lá em inscrever-se com a Amazon Prime. Se inscreve aqui no canal com o seu Amazon Prime, que você se torna membro do bloco, não toma AD, pode participar dos sorteios exclusivos para os membros, pode participar da DAO e mais uma porrada de benefício aqui só para os membros. Minera bloquitos mais rapidamente e por aí vai, né? Então não vacile, não vacile. Não deixe para amanhã, se seu Amazon Prime está parado aí. Dropa o seu Amazon Prime aqui, que ele será muito bem-vindo. Ajuda a gente a continuar produzindo esse conteúdo de qualidade para você e ainda te dá um monte de benefício. Teve gente no Twitter que foi me perguntar assim, falou: "Pô, mas o que que eu ganho se eu
se eu dropar meu Amazon Prime para você? Eu falei, pô, cara, primeiro, você não toma AD. Eu acho que já devia ser bom o suficiente não tomar AD, né? Aí você pode participar de sorteio da Ledger, que não é barata. A gente volta e meia faz sorteio aqui de moletom, de coisas do bloco, tal, né? E a gente vai sorteando e vai indo, né? Minera bloquitos mais rápido, participa da DAO, ganha conhecimento, né? Ganha conhecimento. É, mas tem gente que acha que não é suficiente ainda. 7,90 não vale. Tudo bem, cada um, né? Cada um, cada um. Bom, vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Olha só, a gente ficou de olhar a variação da Tron, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Peraí que o Dr. Om P. Santos mandou uma mensagem ali. Ed, qual é melhor para tu? Prime ou inscrição normal? Dom, para mim, na verdade, tanto faz, saca? Porque as duas, assim, a live eu ganho 50 centavos por cada uma. Então, assim, se for Prime ou se for inscrição normal, dá na mesma, né? E aí eu sou colecionador aqui de inscrições. Quanto mais inscrições, melhor, né? Quanto mais inscrições, melhor, porque eu consigo fazer mais sorteio, não descapitalizo, né? Não vou capitular, né? Porque se eu não tiver aí, eu vou ter que capitular, cara. Eu vou ter que capitular a live. Aí vai ser ruim para todo mundo, né? Aí eu vou ter que capitular, pô. Então, é isso. Eu ganho mais ou menos 50 centavos por. Não, mais ou menos não, tá? 50 centavos. É de dólar, né? De dólar, por inscrição. E é isso, né? Bits, eu sei que dá mais. Bits, a Twitch come menos. Bit dá mais. Aí tem também. Tem as doações que pode fazer com criptomoeda. Aí é 100%, né? Eu fico com 100%. E doações do PayPal, eu também fico com 100%. Só come 6,4%. É o PayPal que come, né? Porque aí não é pela Twitch. Então, pela Twitch, inscrição, sub no canal. De qualquer maneira, sub no canal para mim é importante para números, né? Porque se eu quiser trazer patrocinador, justamente para poder me ajudar. Eu preciso de números, então números são importantes. Followers, subs, são super importantes aí para poder trazer patrocinador. Bits ajuda bastante, mas é só pelo valor mesmo, né? Porque eu fico com uma porcentagem maior, eu não lembro exatamente qual que é a porcentagem, mas ajuda. Doação, eu fico no PayPal, eu fico com 100%, só come o 6,4 que é do PayPal. Valeu, amigo V, obrigado pelos bits, valeu, valeu. E doação com cripto, aí cai direto na wallet. Né? Aí cai direto na wallet mesmo. É uma integração que eu fiz com uma plataforma, que é aquela que dá lá, tem, sei lá, 40 criptos diferentes, né? Tem até uma porrada de shitcoin lá desconhecida. Tem um monte lá que eu não tenho nem ideia de onde são esses projetos cabuloso, né? Dá até medo. Mas tá lá, também aceito. Todo mundo come à custa do Ed. Pois é, quem dera, né? Quem dera, quem dera. Eu gostaria de fazer mais. É óbvio que eu posso ter certeza que eu sempre vou acabar convertendo, né? Porque não dá, a live não paga, não tem como ainda sustentar disso. Mas já dá uma força, né? Pô, já consegui bancar as próprias coisas que saem da live aqui, pô, já é bom. Já é ótimo, né? A live, pelo menos, conseguir se pagar. Então, isso é muito bom. A Twitch já te deu upgrade? Não, Paulo Varasquim. Ela tá. Essa. Nossa, isso aí dá até desgosto. Dá até desgosto. A Twitch tem a parte de parceiros lá. Fiz a aplicação em fevereiro. Não foi, mas caiu, viu? Eu precisava de uma média de 75 de pessoas assistindo, né, na audiência. E, cara. Ela fica assim, 75, aí cai para 73, aí volta para 75, cai para 73. Tipo, eu não consigo sair dessa faixa. E aí eu acho que a Twitch vê que o canal não tá crescendo, saca? E aí, como não tem crescimento no canal, os caras olham e falam: ah, mano, não tá crescendo, não é esse cara não, não vai ser parceiro não. Né? Essa aí me ajudaria muito, porque aí a Twitch para de comer 10%.
já dá um pouquinho mais, né? Ao invés de 55 centavos, ia receber tipo. Aliás, 50, ao invés de 50 centavos, ia receber tipo 55 centavos. Mas, mano, já é alguma coisa, né? 55 ou 60 centavos, alguma coisa assim. Ela come 10% só pelo fato de ser afiliado. Parceiro. Não, e ainda parceiro tem uma coisa legal que você pode assinar um contrato com eles de ads. Aí, cara, se passar os ads tal, aí eles dão uma ajuda, né? Mas assim, tá aí, tá ficando na casa de 75. 75, 73, cai um pouquinho, depois volta pra 75. Então tá. Então tá aumentando, né? Teve uma época que só tinha 3 pessoas assistindo há um ano atrás. Depois teve uma época que só tinha 10. Depois teve uma época que só tinha 20. Né? Aí quando chegou 50 pessoas assistindo em média, assim, eu já falei, nossa, mano, 50 pessoas em média, que animal. Aí de repente bateu 60, aí chegamos a 70, 75, tá indo, né? É que tá 75, ó, pra você ter ideia, em fevereiro bateu 75, aí eu fiz a inscrição, fevereiro, isso. Aí, cara, não aí não conseguiu subir mais. De fevereiro pra cá, 75, caiu pra 73, aí subiu pra 75, 74. E tá nessa onda aí. 75, 73 e tal. Aí os caras olham e falam, ah, mano. Espera a próxima alta que sobe pra 300 cabeças assistindo, né? Aí vem os bots, aí os bots me ferram, né, mano? Os bots me quebram, né? Aí vem os bots me quebram. Né? Então, e mesmo que chega a 100 pessoas, né? Quer ver? Esse começo com 20, 30, manda a média lá para baixo, né? Então, por exemplo, aí eu fiz a live na sexta-feira. Sexta-feira, a média foi 58 pessoas, porque lógico, né? Emenda de feriado, a galera tava descansando, aí a galera não abriu a live. Aí, manda a média, aí quebra a média. Aí me quebra. Né, a média vai lá pro chão. Aí bateu 58 em média. Aí foi ruim. Aí na sexta-feira foi bem ruim. Né, agora para conseguir fazer essa. Porque aí tem que subir de novo para conseguir fechar o mês com a média de 75. E essa tem que ser a meta. Né? Aí, cara. Essa da sexta-feira ela me deu uma sacaneada. Assim, essa aí, mas não tem como, né? Era feriado no Brasil. Aí a galera tá tudo descansando. Faz parte do jogo, né? Bom, vamos lá para o nosso Paga Marreco. 3.200 bloquitos de 10 participantes. 30% achou que estaria positivo e 70% achou que estaria negativo hoje. Então, em que pé será que ficou essa tromba? Eu li o chat ali, vocês são muito palhaços, tá? Mané, sortear xingo, o quê, mano? Derrupa os tambores e a Tron ficou negativa em 1,41%. Em Ether caiu 9%. Nossa, que porrada, mano. Tron foi pro chão, pra chão, né, Tron? Tron foi pra chão. Então, ó, negativou. Negativou. Quem escolheu negativo se deu bem, provavelmente, né? Tava com a bola de cristal em dia aí. Quem apostou em positivo se deu mal, então paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Esteja pago, tá? Esteja pago. Hoje tem Bitcoin 100x. Opa, opa, Bitcoin 100x é bom. É bom. Eu nem sei em qual apostei, lembro de mais nada. Ah, teve. É muito feriado, Junis. É muito rolê, é muita festa, é muita revoada. Né? Olha lá, o Paulo Varaskin. Tá banido, Paulo Varaskin. Eu não vou nem repetir essa heresia aqui do chat, mano. Né? Live na Sony ia mudar o patamar o programa. E com certeza. Tenho certeza que ia mudar de patamar. Tenho certeza. Certeza. Mas, não vale tudo por audiência. Não vale tudo por audiência. Né?
Não vale tudo. Tinha gente que tava insistindo comigo há um tempo atrás. Não, tem que fazer dancinha, tem que fazer as coisas. Eu falo, cara, não é por aí. Não é por aí, né? É, esse canal tem algum fundamento. Não é só entretenimento, né? Não é só entretenimento. Tem uma parte que é pequena. É pequena. Quase não tem conteúdo, né? Quase não tem. Mas não é por aí. Não é por aí, né? Como assim não é o chat que manda? É que existem limitações para o chat. Existem limitações para o chat, né? Como eu disse, o chat até pode definir as coisas lá na DAO, mas como sou eu que vou executar, eu posso definir a partir do meu próprio juízo, que é o juízo de um senhor cringe, velho e chato, o que este corpo executará ou não, né? Não, não é. Esse corpo aqui, né? Tem alguém que decide por ele. Quais os limites? Qual o limite do entretenimento, né? Para este corpo aqui, né? Qual o limite do entretenimento? Então, mano, se tivesse tocado Galopira na live da Convex, ia bombar. Imagina, mano, a galera tudo maluca lá, né? Desesperada na live da Convex. O Richard lá explicando, mó paciente pra galera: ó, estamos aqui. A gente usa essa metodologia, estão aqui as nossas métricas e tal. E aí eu vou lá e meto um galopira enquanto o Richard estava explicando. Já pensou? Você consegue realizar? Esse cara, mano. Eu ia falar, mano, demite esse maluco, velho. Você tá louco, cara. Quem que é esse cara que você contratou? Você tá maluco, velho, né? Que é isso, mano? Qual o juízo mental desse maluco, velho? Manda esse cara embora. Que é isso? Se junta nisso não, mano. Né? Se veste de índio e pula na jacuzzi. Nossa, mano. Pô, justo de índio ainda, velho. Né? Ah, meu Deus. Aí ia chegar, cara, os ambientalistas, tudo atrás de mim, vestido de índio. E, putz, ia ser cancelado por causa de estar vestido de índio, cara. Não, mano, aí a gente precisa pensar em outra coisa. Podia ser tipo, se veste de Bitcoin, cara. Se veste de Bitcoin, não tem? A gente podia fazer o seguinte, ó. Eu vou dar só a dica. Não teve lá como que é o nome do cara, mano? Lucas Neto, que pulou na banheira de Nutella lá pra conseguir umas visualizações. Então, vocês podiam bancar uma banheira de Bitcoin, né? Eu pulo numa banheira de Bitcoin aí. Eu pulo, mano. Eu pulo. Na banheira de Bitcoin eu vou. Eu vou e faço a live de boas. Faço a live na buena. Não tem erro, mas tem que ser uma banheira de Bitcoin, né? Vamos, cada um na sua praia, não é? Cada um na sua praia. Pô, que mané é banheira de Shiba? Só se for uma banheira cheia de cachorrinho Shiba, né? Aí pode ser. Aí pode ser. Né? É, então, amigo velho, diz a lenda que existe uma certa regra aí na Twitch que coisas que é tipo nudez explícita, essas coisas assim, a galera perde o canal, né? Mas eu não sei se funciona bem assim, não, viu? Né? Dá problema, né? Dá problema assim, né? Dá problema. Vamos lá, olha só então, continuando. A final da live de hoje. Tradicional sorteio de Satoshis. Amanhã teremos uma reforçada nesse Satoshis, hein? Já vou avisando aqui, ó. Já vou avisando. Amanhã vai ter uma reforçada no Satoshis. Hoje serão 2.249 Satoshis. Amanhã, episódio 250, teremos uma reforçada aí no Satoshis, né? E na pauta de hoje, a gente vai falar de bis. Vamos falar de BIS. Vamos falar de El Salvador. Vamos falar de Ucrânia. Vamos falar de blockchain do governo. Vamos falar de Brasil. Vamos falar de regulações. Vamos falar de Sam Bankman-Fried. Ou Fried. Deve ser Fried, né? Deve ser seco assim. Fried. E Alameda Research. Vamos falar. Nossa, aí é F, né, cara? Putz. Aí já pega aquela sequência de novo, né? Vamos pegar Celsius, vamos pegar a
Three Arrows Capital, né, a 3AC, vamos falar de Avalanche, vamos, puta, aí já tem uma cacetada já na sequência. Né, por falar em Fs, também tem um na Solana, mano, que pode, nossa, essa aí vou te falar, que essa pode trazer, pode causar um colapso generalizado no ecossistema da Solana por causa de uma cagada em um dos DeFi dos caras. O risco que os caras estão correndo não tá no mapa. Aí a gente vai falar de Bitcoin. Bitcoin morreu. Vamos falar de Bitcoin morto, né? Vamos falar de Marathon. Vamos falar que mais? Airdrops phishing, né? Ataques de airdrop. Eu vivo falando aqui na live, mas sempre é bom recapitular. Ah, vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de Doge. Vamos falar de Elon Musk. Elon Musk. Vamos falar de Elon Musk. Aí, cadê? Nossa, cara, essa aqui é boa. É, vamos falar de NFT. Tem uma parada de NFT que eu tô pagando para ver se essa parada vai ser legal ou não. Eu tô meio na dúvida, assim, então eu não sei. A gente vai tentar descobrir junto qual é que é a desses caras. É, o morreu, mas passa bem, faz sentido, né, Alan? Porra, cara, faz muito sentido. Binance não aceitando reais. Vamos falar de Binance. Pô, vamos falar de Binance. Vamos falar de Binance. O que os caras aprontaram, mano. Vamos falar de Binance, o que os caras fizeram. Mas vamos começar lá pelo BIS. Vamos começar lá pelo BIS. O BIS quer lançar uma plataforma de inteligência de mercado, né, que é o Bank of International Settlements. O BIS, né, isso aqui é o Innovation Hub dos caras. Eles vão lançar agora uma sequência de projetos. Eita, cadê meus QR Code? Tá aqui. Vou lançar uma sequência de projetos aí para trabalhar o tema stablecoins e CBDC. O que não tá muito claro na minha cabeça, não tá claro na minha cabeça é onde que a CBDC e a stablecoin coexiste. Eu tô meio na dúvida ainda porque parece haver uma certa contradição, eles serem conflitantes. Vamos lá. A stablecoin, a partir do momento que ela é emitida por uma empresa privada, e aí essa empresa privada faz acordo com várias exchanges, faz sentido a stablecoin. Tá? Mas a stablecoin, para as pessoas que estão no universo cripto, ela faz muito mais sentido que a CBDC, certo? Você prefere deixar. É, né, seus dinheirinhos na mão de uma empresa privada que tem muito mais capacidade de executar bem as coisas do que governo, ou deixar na mão do governo que já se provou sem capacidade alguma de executar qualquer que seja o projeto. Se mano, deixa o governo cuidando de duas tartarugas, três fogem. Três tartarugas fogem, né? Governo. Então, o BIS, eles estão fazendo um estudo aí justamente para falar e propor um framework para stablecoins. Por quê? Essa agora é a melhor parte. Por quê? Por causa do colapso de algumas stablecoins do mercado, como Terra e o USDD. Olha só, olha só que coisa interessante. O BIS. O BIS propondo um framework, estudos, tal, porque eles estão considerando o colapso de plataformas como Terra. Ok, Terra colapsou, mas será que a gente pode falar que o SDD colapsou já? Na opinião de vocês, já colapsou ou está em vias de? Eu vou até abrir uma poll aqui, ó. 3 minutos. O SDD já colapsou? Sim. Não.
a caminho do colapso? Quero saber a opinião de vocês. 3 minutinhos aí, tá no chat já, tá? Então quero saber, o SDD já foi pro espaço mesmo? Já morreu? Tá 96 centavos. Eu li agora de manhã, tava 94. Mais cedo. O Elber ainda não abriu as puts. Pois é, né? É o Elber que vai recuperar. Teve o um anúncio aí de mais 300 milhões aí, lá da Tron, para tentar restabelecer o PEG. Ó, cara, eu não tô conseguindo crer que os caras já puseram 2 bilhões de dólares para restabelecer o PEG. Não faz sentido. Num protocolo que tem um market cap aí de 700 mil. Saca? Não faz sentido. Isso aí, para mim, só se for cash out. Saca? Não faz sentido falar, coloquei 2 bi para restabelecer o PEG de uma plataforma cujo market cap é de 700 pilas, 700 milhão. E não pegou. Porra, cara. Para colocar 2 bilhão e perder 2 bilhão, começa de novo, né? Começa de novo. Não é mais fácil? Assim, ó, galera, esquece essa aí, tá aqui uma nova. Tá aqui, 2 bi. Eu não achei o Elber. Eu fui olhar no final de semana, sinceramente, porque na semana passada saiu a notícia, né? A gente viu a notícia tal. E aquilo meio que não bateu. Os números não bateu, saca? Ó, o supply circulante é de 723 milhões. Mas é que como tá 0,96, ele cai uns milhãozinho aí pra 697, né? De market cap. Deveria ser esse aqui o market cap, né? E aí, eu fui dar uma olhada e falei, cara, mas não faz sentido em nenhum lugar. Não faz sentido. Não teve uma injeção de valor. Agora, falar que colocou 300 milhões? Ok. 300 milhões dá pra entender. Ah, queimou 300 milhões lá. Foi pouco, né? Ó, o NAC, é uma questão de tempo até perder de vez e ir pro espaço, né? Ir pro saco. Ó, o André Julião falou, as stables são muito frágeis, PEG nunca deu certo no planeta. Então, até teria o USDC, como elas têm a... como que eles colocam? Eu esqueci o termo que eles colocam, mas são ativos, a reserva é como se fosse resgatável em dólar, sabe? É tipo de... são coisas lá avaliadas em dólar, não lembro o termo. Tem uma palavra que eles usam. Tem uma palavra, né, que eles usam lá. Então essas aí são assim, né? O cara vai lá, vende o ativo. Mas... Tem uma coisa aí com a Tether que eu vi um tweet esse final de semana e esse tweet me bateu diferente. É o seguinte, a Tether diz que tem um monte de título do governo, certo? E aí, com o juro subindo, qual será a liquidez desses títulos para os caras venderem caso seja necessário? E aí? André Julião falou, olha, não transparência do collateral 1 para 1, mudança de regra, momentos de crise e tal, isso é tenso, isso realmente é tenso, né? Eu ainda prefiro o cara deixar o Bitcoin como collateral e um sistema automatizado que faz a venda. Mas imagina só num ambiente onde, só supondo, né? Justin Sun foi lá, bilionário, e multibilionário, muitos multibilhões. Aí ele fala, ah, vou lançar aí, vou dizer que tá o supply circulante é X. Aí ele vai, coloca 700 milha de unidades de moeda, coloca a grana no banco, e aí ele vai e compra para ele. Né? Aí fica uma parte gigantesca lá com ele. Aí na hora que acontece o DPEG... aconteceu aqui 96 centavos.
Aí ele quer dar cash out. Não, não tô falando que o Justin Sun tá fazendo isso, tá? Não tô falando que tá fazendo. Mas vamos supor que ele tem um dinheiro em caixa, que ele fala assim, cara, que oportunidade, né? Eu vou vender esse monte de dólares, USDC, dinheiros, né, que eu tenho aqui, pra falar que eu tô fazendo esse pegue e pegar. Só que de repente os USDD são dele. A gente não sabe de quem são os USDD, né? Vamos ver os holders. Olha só que coisa interessante. Os top 10 holders têm 98% de todo. Mano, presta atenção. Os top 10 holders têm 98%. Tem 100. Ó, o USDD tem 118 endereços. Eu não tinha visto essa porra antes. Desculpa o termo aí, galera. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, que agora a coisa começou a ficar interessante e um novo cenário das vozes da minha cabeça começa a gritar aqui dentro, né? Vamos lá. Tem 118 endereços o USDD. Destes 90, 10 endereços, tem 98,05% de tudo. De tudo. De tudo, de 700 milhões. 10 wallets, tem 98% de tudo. Aí o maluco tem em caixa e fala assim: ah, perdeu o PEG. Perdeu o PEG, tá aqui, ó. Putz, mano, fudeu, quebrou tudo. 90%. Ô, fundação, eu preciso pegar o dinheiro aqui, ó. É 300 milha que eu preciso fazer o PEG pegar, mano. Preciso fazer o PEG pegar. Deixa eu pôr esses 300 milha aqui para dentro. Aí ele vai colocar as 300 milha para dentro e compra um monte de USDD. De quem? De quem? De quem? Pô, mano, a chance dele estar tá comprando USDD de 10 mano aqui, que tem 98,5%. Ô, velho, você acha que ele gastou 300 milhões para comprar 2% ou da grana desses caras aqui? Cara. Eu vou te falar que, assim, para mentes malignas, não que o Justin Sun seja uma mente maligna aqui do mundo cripto, mas para mentes malignas, é um cash out cabuloso, velho. Vão combinar? Vão combinar? E aí não deu certo, eu preciso injetar mais capital, preciso injetar mais capital. Cara, porque estão falando lá nos Twitter. Né, que tem aquele Fatman que a gente viu os tweets do cara. Agora o cara tem milhares de seguidores, né? Depois que ele confrontou o Do Kwon, ele ganhou milhares de seguidores. E agora ele tá metendo o bedelho em todas as stablecoins, todos os projetos. O cara virou o papa dos projetos cripto agora, né? O cara é o oráculo. E eu vi ele falando da treta da possibilidade do Dogecoin ter dado um cash out de 2 bilhões de dólares em Bitcoin. Tentando, comprando, e ele diz, né? Comprando deles mesmos. A stablecoin. Ah, mas morreu, não deu, perdemos todos os dinheiros, tal, né? E que na verdade não teria perdido, porque teria feito cash out. Mas e aqui? Poderia acontecer isso, na opinião de vocês? Em chat. Assim, na minha cabeça pode ser, cara. As vozes da minha cabeça estão olhando aqui para um total de 118 endereços, onde top 10 tem. Top 10 tem 98%. Aí o maluco fala que injeta 300 milhões, né? Aí o cara injeta 300 milhões ou 2 bilhões, que seja, cara. Na minha cabeça, ele tá comprando deles mesmos, né? Ah, eu tô injetando aqui, não tá dando certo, hein? Ou não tá dando certo. E aí pega os Bitcoin e fala assim: ah, era da fundação. Agora é meu. Tá legalizado, né? E aí passa a ficar tudo maravilhoso. Qual seria o áudio pra isso aqui? Seria tipo. Esse aqui, eu acho, né? Presta atenção aí, galera. Presta atenção no que tá acontecendo nessa bodega.
Os caras estão aproveitando um momento aí de desgraça do mercado. Alguém tá fazendo muito dinheiro aqui, provavelmente. Tem uma chance. Tem uma chance, né? Não vou bater o martelo, não dá para saber, né? Mas uma mente maligna poderia, de repente, né, pensar em fazer alguma coisa dessa aí. Olha só que interessante. Há um mês atrás. Pô, nem é um mês atrás, né? Tô falando dia 14 de junho, pô. Tô nem falando de um mês atrás. Que vamos por mais. Cara. Cara, presta atenção, ó. Há um mês atrás, tinha 55 endereços. Há um mês atrás, tinha 55 endereços. Pera aí, ó, deixa eu pôr mais aqui, ó. Aqui, ó. Há um mês atrás, tinha 55 endereços. Isso aqui são todos os desavisados que vieram aqui do Terra, ó. Deixa eu ver o. Top USDD address by balance. Nossa, cara, olha isso. As três primeiras wallets. Uma tem 45 milhões, a segunda tem 34, a terceira tem 115. O que que tem? Top 50 holders, 99,99. Top 50 holders, 99,99. O resto é tudo Quirela, né? Os top 10 são o isso aqui, ó. Já foi mais, né? Já não tem tanto. Cara, se liga nisso aqui que da hora. Isso aqui é muito legal, ó. Eles tinham esse montão aqui. Há uma semana atrás, dia 14 de junho. Aí a gente viu as injeções de dinheiro das dos 300 milhões, 2 bi, o que for, né? Olha só, as top 10, olha como diminuiu. Essa aqui tá, ficou muito clara, né? De que quem comeu, ó, as top 90, as top 50. Aumentou a quantidade de cripto, de stablecoin. As top 20 começou a cair só no dia quando? No dia 17. Final de semana. Final de semana. Cara, nas wallets desses caras aqui nem tinha mexido. A gente viu as mensagens aí da injeção de capital do Justin Sun no meio da semana passada para trás. Se bobear no final da outra semana. Tinha começado as histórias lá de 2 bilhão e tal. Semana passada 300 milhões. Começou um monte de número, né? Então, até o meio da semana passada, as top 20 nem tinha mexido. Ó, hoje é dia 20. Estamos falando aqui, ó, 17. Estamos falando sexta-feira. Até sexta, não tinha mexido nas wallets das top 20. Agora, das top 10. Para onde será que foram? Né? Porque saiu da. As USDD saíram das wallets. Venderam. Venderam, né? Que coisa. Que coisa. E aí estão aqui as top master wallets, né? Aí tinha que ver aqui, depois botar num Block Explorer e ver cada uma dessas aqui assim e ver quanto que saiu de cada uma. De USDD. Cara, é brincadeira, mano. Ó, foi sem querer. Fui batendo holders aqui só por curiosidade. E tive uma surpresa muito ingrata. Não foi uma surpresa interessante. Então, galerinha, galerinha, galerinha. É, já teve gente no chat aí, né? Semana. Vocês lembram disso? Quando aconteceu o colapso do Terra. Que eu falei aqui, ó, tem uma galera, Justin Sun está lançando agora a sua stablecoin. É a mesma coisa que Terra,
tá lançando o tal do DeFi deles, lá o DeFi deles com 30%. Aí ele veio falar que era só marketing e tal. Aí teve gente no chat que falou: olha, eu tô investindo lá já. Saí do Terra, tô indo para lá. Falar: meus amigos, presta atenção. Presta atenção. Tá? Presta atenção. O Elber falou pra olhar 3 meses. Nossa, mano. Nossa, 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 nossa. Cara, isso aqui, ó. Isso aqui já tava colapsando terra, cara. Isso aqui já tava colapsando terra, né? Isso aqui já tava no meio do turbilhão do terra, cara, ó. Eu não lembro a data exata em que quebrou. Ah, vamos, é fácil, ó. Vamos achar a data? Vamos achar a data? UST. Uai, não, que UST não tem mais aqui? Cara, não, não é possível, os caras delistaram o UST? Luna. Se não é UST, é Luna. Luna Classic. Vamos ver aqui, ó. Vamos por 3 meses. Ó, o caos aconteceu quando? 5, 10 do 9, ó, 9. Aqui tava em queda do mercado, né? Mas acho que quebrou mesmo. Aqui, foi dia o quê? Dia 8 do 5? 7, 8, 9, 10 do 5. 7, 8, 9, 10. Foi nessa faixa, né? Vamos olhar para o USDD de novo. Não, não é isso que eu quero. Peraí, peraí. Errei o gráfico. É holders, holders, holders. Hodlers, hodlers. Aqui. Vamos por 3 meses. Ó. Aqui foi quando começou 7, 8, 9, 10. Foi o colapso. Aqui nessa faixa aqui, provavelmente, foi o anúncio. E já anunciou e despegou na sequência, né? A gente viu que anunciou e o PEG mesmo não pegava. Ficava lá em 99 e tal. Então, olha só os caras, meu. Os caras estavam bombado de moeda. Aqui, comecinho do mês. Começou o colapso do Terra, a galera começou a migrar. Eles começaram a vender os USDD. Aqui, ó, dia 16 já. Começaram a vender. A galera do Terra começou a migrar pro USDD para perder dinheiro lá na Tron, né? Quem perdeu dinheiro no Terra falou: não estou contente, eu quero perder mais dinheiro, então eu vou lá para Tron perder dinheiro na Tron. Aí eles começaram a vender os USDD para os tontos que vieram lá do Terra. Essa faixa aqui, ó, que a gente está vendo, essa queda maior aqui. Ó, 11. Cara, isso aqui é a injeção de dinheiro do Justin Sun, cara. Cara, eu tô achando, existe uma possibilidade do Justin Sun ter feito um cash out cabuloso no meio do barulho. Todo mundo no mundo cripto chorando: ai, Bitcoin morreu. Ai, o Ether morreu. Ai, Terra Luna morreu. O mercado cripto, os NFT morreu, morreu tudo, morreu meus macacos entediados, morreu tudo. O Justin Sun falou: mano, morreu, morreu pra vocês. Tá aqui, ó. Vou dar um cash out lindo. Foi lá, se auto-vendeu os USDD, deu cash out. E tome Fundação USDD, tome sei lá quem USDD. Dá-me, dá-me, dá-me dinheirinho que fica pegado no dólar. Meus amigos. Assim, é óbvio que a gente não pode bater o martelo, né? Óbvio que não pode bater o martelo, mas que existe uma possibilidade, se essa possibilidade não é pequena. É, oh, it's going to zero! É para os outros.
Pra Justin Sun, cara, ô, vamos combinar? No meio, todo mundo chorando com o Bitcoin morrendo, o maluco vai em bolsa 3 mil, 300 milha, 2 bilha. Porra, cara. Né? Vamos combinar. Vamos combinar. Bom. Então é isso. Até o SDD colapsou pro BIS. O SDD colapsou pro BIS. Será que o SDD colapsou para o senhor Justin Sun? Eu não sei se podemos dizer que colapsou para o senhor Justin Sun, não, cara. Meus amigos, que descoberta. Assim, descoberta na cara de todo mundo. Eu não sei porque a galera não tá falando disso. Né? Isso era para estar tá fazendo maior barulho nas interwebs da galera que fica gritando. Ah, isso aqui tá acontecendo, não sei o quê. E, mano, porra, velho. O bagulho parece que tá, sei lá, tá esfregado na cara de todo mundo, a palhaçada lá. Vou fazer uma série de tweets depois, se tiver tempo. Vou fazer uma thread sobre isso. Vou fazer uma thread sobre isso. Né? Com perguntas, óbvio, óbvio, mas fazer uma thread questionando. Questionando se existe essa possibilidade. Né? Porque a galera pensa que 0,96 tá bom, né? Tá quase um. É, com o Justin Sun nada, que, né? Zero novidade, né, Hitman? Zero novidade, né? Vindo de Justin Sun é zero novidade. Nossa, mano, que desgraça. Bom, então, tá aí. Primeira do BIS. Tem mais do BIS? Tem mais do BIS. Vocês acham que ia parar por aí? Não, não, não. O BIS também agora tá preocupado. Com o MEV. O MEV, que é aquele Miner Extractable Value. Vocês lembram? Tem uma live antiga minha em que eu explico. A live que eu explico EIP 1559. Essa live que eu comento sobre EIP 1559, eu falo sobre os meios que o minerador do Ethereum hoje, ele, os meios que ele usa para poder extrair o máximo de valor possível das transações. Então ele troca elas de ordem. Ele escolhe quais as transações que têm mais valor para ele. Ele manipula as transações e insere transações dele no meio para substituir a sua, para pegar oportunidade, né? E isso é chamado de MEV. O Ethereum, a fundação Ethereum, o termo criado para MEV é Miner Extractable Value. Isso é MEV. O Ethereum está tentando trocar esse termo para Maximum Extractable Value. Isso é o que o Ethereum está tentando trocar o termo, tá? Isso é coisa do Ethereum. Mas o termo certo mesmo é MEV de Miner Extractable Value. É assim que foi conhecido, tal. Aí o BIS. Ele olhou para isso e falou: cara, mas espera aí. Se esses caras, eles podem escolher quais transações vão para o bloco, se ele pode organizar as transações de acordo com a sua vontade, de modo que ele possa lucrar, ele pode tirar uma transação de alguém e colocar uma dele no lugar? Isso aí não parece front running? Que a galera já conhece no mundo tradicional, né? Aí, essa aqui é maravilhosa. O BIS emite um relatório falando sobre manipulação de mercado em cripto e DeFi, como os mineradores são intermediários e como eles extraem valor manipulando o mercado, fazendo o conhecido e tradicional front running. Dentro da utilizando da mineração para fazer front running nas transações. E aí é que o bicho pega. Por quê? Porque no mercado tradicional, regulado, front running é crime. Se o minerador tem meios e usa esses meios para poder
manipular o mercado, manipular valor dentro do bloco. A gente já viu gente perdendo horrores de dinheiro nos DeFi por causa de manipulação de bots, de mineradores dentro dos blocos, né, fazendo MEV e tal. No mercado tradicional, isso é chamado de front running, e front running é crime. Dizem por aí, né? Dizem por aí. Aí, cara, os caras pegam, ficam pá com esse negócio e começam a fazer um estudo. Aí, nesse estudo, aí eles começam a explicar como que funciona, né? Aqui, por exemplo, fee-based, né? Ah, essas transações aqui estão deixando um fee maior, põe elas para cima. Mas isso acontece no Bitcoin também, né? A alocação por causa do fee só o fee, isso eles já fazem. Mas, né? Então aqui, ó, você já espera que, ó, a mineração, espera-se que ela priorize o fee. Mas, quando o minerador vê uma transação aqui no meio do caminho, que, por exemplo, está fazendo venda e compra de Bitcoin, de Ether no meio do caminho, ele faz o chamado sandwich. Aí tem gente que chama de trade, sandwich, scandal fingers, tal, né? Ele pega e coloca duas transações dele. Então, se tem alguém, por exemplo, o cara está vendendo aqui 10 mil USDC, né? Tá 2 Ether, 10 mil USDC, considerando. Caraca, que Ether caro esse aqui, hein? Porra, mano, que Ether caro. Mas bom, beleza. O que ele faz? Ele pega essa transação e coloca duas transações dele. Uma antes e uma depois. Porque essa transação aqui, ela tá vendendo para Ether. Então, o que o cara faz? O cara compra mais barato desse cara aqui e vende para esse. E fica com o spread. Então, o que acontece? Como o minerador é ele que vê qual a... Ele que escolhe quais transações que ele coloca no bloco, ele pode, do nada, lançar uma transação dele, uma ou mais. E aí, cara, ele manipula o valor dentro do próprio bloco, fazendo com que, às vezes, o valor da moeda suba. E aí ele não entrega quase nada de moeda pro cara, vende um pouquinho de moeda pro cara. E o cara perde todo o dinheiro. Por isso que eu já mostrei aqui na wallet, na MetaMask, você tem um spread lá que você sempre vai deixar ele baixinho. Tem gente que coloca em 0,5%, 1%, 2% quando for muito. O que é esse 2%? Cara, é a margem que você está disposto a perder, porque o valor que você coloca para fazer o trade no DeFi nunca é feito exatamente aquele valor. Justamente porque dentro do bloco pode ter variações. De repente você está comprando uma criptomoeda dentro de uma pool num DeFi. Ela tem uma quantidade limitada lá dentro. Então, conforme você começa a comprar, o valor interno dela dentro daquela mesma transação começa a subir, né? Então, quanto você está disposto a pagar de fee, desculpa, quanto você está disposto a perder, né, nesse spread? Então, tem gente que fala, não, eu quero fazer a transação a qualquer custo agora. Aí o cara vai e desabilita essa opção, ou coloca a opção numa quantidade, num número monstruoso. Cara, os bots, o MEV vai ver que você desligou ou colocou uma margem gigantesca, ele vai comer toda a sua margem e você vai perder a sua criptomoeda. Você não vai conseguir nada. A gente viu um caso aqui de um cara que comprou, tipo, ele gastou, por causa dessa manipulação feita dentro do bloco, a gente viu lá, eu acho que o cara, foi alguma coisa na casa de milhões, né? O cara perdeu milhões, assim, e conseguiu uma fração da moeda. Foi vergonhoso o que ficou da moeda na mão do cara, porque o MEV comeu tudo. Os caras fizeram a manipulação, né?
Então, nesse caso, qual que foi a manipulação? O minerador viu que o cara queria comprar uma moeda X. Antes da compra do cara da moeda X, o minerador comprou quase todo o supply daquela moeda, fazendo com que o valor da moeda disparasse por causa da escassez. O valor da moeda disparou. Na sequência que o valor da moeda disparou, ele botou uma outra transação vendendo a moeda a um valor altíssimo para o carinha. E o carinha pagou. Ou seja, ele, sei lá, comprou, gastou milhões e comprou uma quirela da moeda. E entregou a moeda para o cara. Por quê? Porque o minerador pôde fazer, ele foi lá e sacaneou mesmo. O bloco não fazia essas coisas antigamente? Qual bloco, Rakaz? Eu não entendi a pergunta. Mas me clareia aí. Takushi. Bom dia a todos que estão chegando aí. Estamos falando do BIS aqui. E um relatório que o BIS aprontou para falar sobre MEV. Aí a gente está discutindo modelos de MEV aqui. Manipulação do bloco. Não, é o seguinte. A manipulação do bloco só por ordenar as transações já é esperado. Ordenar as transações por fee. Uma coisa é você pegar as transações que estão lá. Aí você olha para o fee e a galera que está deixando uma taxa de transação, um fee maior, você vai lá e só reordena, né? Então, não dá para falar que é esse tipo de MEV maldoso, malicioso. Porque o cara, ele tá fazendo só o que já era esperado. Ele vai organizar as transações para colocar as transações que deixam um fee maior para ele, né? Porque o cara não é bobo, precisa fazer dinheiro. Essa é uma coisa, isso já acontece desde que Bitcoin existe, né? Desde que o mundo é mundo não, mas desde que o Bitcoin existe. Agora, adicionar transações antes da sua transação para manipular o valor ou vender as próprias moedas ou comprar ou pegar oportunidade pro próprio minerador. Esse é um MEV malicioso. Esse é um MEV malicioso. Porque o cara, ele não tá só ordenando o que já tá lá. O cara viu a oportunidade e ele está manipulando com vontade. Ele está incluindo transações. Ele está tirando a sua transação e colocando uma dele, às vezes. Ele está colocando uma transação comprando as moedas antes de você. Ele está colocando uma transação comprando as moedas de você, caso ele tenha visto a oportunidade. E outro não vai conseguir pegar porque ele passou na frente. Esse MEV é um MEV ruim. Porque ele manipula o mercado, né? Mas o BIS está vendo isso como crime. E aí ele está fazendo uma recomendação aqui sobre manipulação. Então, vamos lá. As estimativas é de que o Ethereum, os mineradores do Ethereum, tenham conseguido na casa de 600 milhões de dólares em MEV em 2022. Não, na verdade, aqui de 2020 a 2022, né? Acho que aqui tá é o somatório. O somatório. E aqui nesse segundo gráfico, esse aqui é interessante, esse segundo aqui, porque ele mostra por tipo. E olha só que interessante. O de arbitragem é o que mais está é o que mais está pegando valor, o que mais está extraindo valor. O de sandwich trading tá aqui um pouquinho menos de 100 milhões. Não, desculpa, o sanduíche aqui, ó, mais de 150. Então, 170 aqui, entre 150 e 200. Né? 175, vai. Aí depois vem o de liquidação, que o cara te sacaneia. 90 milhões? Porra, mano, é coisa pra caramba. O minerador conseguir adicionar uma transação sem os nós da rede receberem ela antes é punk.
Mas, Tuco, ele pode. É que tá. Ele pode gerar a transação e, ao mesmo tempo que ele coloca no bloco, ele propaga. E tem uma coisa que aí nenhum blockchain faz. Nenhum blockchain faz. Porque a transação, ela só recebe o timestamp quando ela está num bloco. Quando a transação é feita, por exemplo, por mim e vai passando pelos blocos, os nós, eles não guardam a informação, eles só fazem relay. Ele não guarda a cópia daquela transação para provar, ah, essa transação passou pelo meu bloco. Porque ela não precisa necessariamente passar por todos os blocos. Ou, desculpa, passar por todos os nós, não blocos. Por todos os nós, até chegar no minerador. Ela só tem que chegar no minerador. Então, o minerador, ele pode, se ele quiser, tipo, enganar a rede e falar, a transação já estava lá, ele pode, ao mesmo tempo que ele insere no bloco, ele propaga a transação, antes de fechar o bloco, porque fechar o bloco sempre vai tomar mais tempo, vai ter 12 segundos de diferença entre a propagação da transação e o fechamento do bloco, certo? Porque se ele está inserindo transação ainda, ele não começou a minerar. Ele precisa fechar o bloco com todas as transações para começar o processo de mineração. Então ele tem 12 segundos de tempo aí. É o tempo de propagar a transação correr a rede inteira, caso ele queira. Se não, tanto faz. Porque os nós, quando eu fiz uma transação, aí tá o nó do Túlio lá, aí tá o nó do Tuco. O Tuco é o minerador. Não, vamos inverter. O Túlio é o minerador, tem o nó do Tuco e tem o meu. Então eu fiz a transação. Passou pelo node do Tuco e foi parar até o node do Túlio. Nem o meu próprio nó, nem o nó do Tuco precisa guardar essa transação. Ela só precisa verificar se a transação é autêntica, se os fundos podem ser gastos, e aí ele faz broadcast e copia essa transação para os nós que ela está conectada. Então, meu node está conectado com 10, 20, 40 nós. O node do Tuco está conectado com 20, 40 nós, né? E aí ela copia para todo mundo. Então, assim, o minerador conseguir adicionar uma transação sem os nós da rede receberem ela antes é punk. Mas não é um problema. Se ele quiser só enganar, que também não faz sentido porque ninguém verifica. O próprio nó não verifica. Não é necessário verificar a existência da transação antes dela ser alocada num bloco. E aí o cara pode fazer isso. Ou se ele quiser enganar a rede, ele propaga, que não tem necessidade. Ou ele cria, bota no bloco e fala, ah, foi dentro da. Foi aqui, cara. Criou aqui dentro da minha rede. E aí? A transação tá válida. Não tá válida a transação. Aqui, ó, assinatura digital, eu tinha as coins, tá tudo válido aqui. É meu, tá no bloco. Quando ele passa o bloco de volta para todo mundo, os nós só validam se as transações estão autênticas. Se os fundos eram dos donos das wallets e para quem que foi transferido para atualizar os saldos. E vai. E aí o MEV acontece. E aí o MEV acontece. Mas tá aí então, os caras tiraram aí na casa de 600 milhões de dólares em MEV. E aí os caras estão falando sobre as implicações e estão pedindo mais regulação. Regular, adora, né? O BIS, os bancos, os caras adoram. Ah, eu quero mais regulação. Quero mais regulação. Mas a galera tá fazendo MEV loucamente, tentando fazer o máximo de dinheiro possível. Principalmente de quem vacila com os fees de transação, vacila com as metamasks aí e não deixa aquele spread lá definido 0,5%, 1%, 2%, você estaria disposto a perder do valor para fazer sua transação. Aí o cara quer pegar os cracudos de NFT, vai lá e desabilita a parada. Aí o cara, mano, queima toda a grana do cara e não pega nada, né? Porque não consegue fazer a transação. Aliás, faz transação e pega às vezes uma quinquilharia de criptomoeda. Essa galera ama um supositório, pois é. Essa galera ama um supositório. E como tem gente que curte, né? Então tá aí, relatório do BIS.
Quem quiser saber mais sobre o que é MEV, como funciona, a explicação dos caras é boa aqui. O que eu não gosto é os caras virem pedir mais regulação. Ou criminalizar o. Bom, o MEV é errado. O Ethereum está tentando achar meios de bloquear o MEV, né? Aí, ah, sei lá, cara. Eu não sei se pedir regulação ou criminalizar é o caminho. Eu não gosto desse lado, não. Porque se esse argumento passa, eu acho que o precedente que vai criar é de vincular o negócio com front running e falar que front running só acontece. Olha só o tamanho da treta. Falar que front running só acontece em mercado regulado de securities, sei lá, né? Nos mercados tradicionais e tentar colocar todo mundo dentro do mesmo barco. Eu não sei se é por aí. Só pelo fato do MEV existir. Eu acho que os protocolos deveriam achar uma maneira de desincentivar que o MEV aconteça. De algum jeito. Bom, a Ucrânia. Vamos falar de Ucrânia. A Ucrânia é o terceiro país que não é da União Europeia que se junta no European Blockchain Partnership, o EBP. Na verdade, tem uma outra letra aí que eu não lembro qual é EBP mesmo, é EBP, né? Existe um blockchain sendo construído na Europa. Bom, esse aqui é o texto dos caras, né? Mas eu vou. Quem quiser ver o texto em ucraniano, tá aí. Esse é o texto em ucraniano. Então aqui tá dizendo que os caras se juntaram numa iniciativa da Europa de um blockchain feito pelo governo europeu, que vários países já têm nós rodando, e agora a Ucrânia também vai ter. Muito embora não seja. Marcelo consegue ler isso? Lê. Marcelo é multilingue, cara. Olha lá. A mágica está feita. A mágica está feita e já está pronto para o Marcelo, né? Já que falou em Marcelo, vamos chamar o Marcelo então. Marcelo, conta pra gente o que os vice-ministros de Transformação Digital de TI da Ucrânia tá falando. A integração da Ucrânia na parceria Blockchain Europeia fortalecerá o trabalho conjunto na introdução da tecnologia Blockchain em registros e serviços governamentais, bem como promoverá um ambiente regulatório altamente eficiente, inclusive para o mercado de ativos virtuais. Pois é. Então os caras entram aí no blockchain europeu, no blockchain da Europa. Blockchain, né? Entram aí no blockchain europeu. Cheguei, chamou Marcelo. É outro Marcelo, Marcelo. É outro Marcelo. O Marcelo é outro Marcelo que faz corte. Esse é o Ricardo. Esse é o Ricardo. Eu chamei Marcelo ao invés de Ricardo? Não, né? Chamei Ricardo. Não, não, esse é o Marcelo. Nem lê isso aqui. Não, eu confundi tudo. Desculpa, Ricardo. Confundi tudo. Esse é o Ricardo. Esse não é o Marcelo. Marcelo é outro. Foi mal, foi mal, né? E aí, aqui tem uma apresentação e era para estar na minha tela carregada e não está nesse momento por algum motivo do além. Tá aqui, ó. Já está aqui, já está aqui. Vou compartilhar essa página. Quem quiser ver. É, o Marcelo capitulou já. Agora é Free Ricardo. É, pois é. Desculpa aí, Ricardo. Desculpa aí. Tô confundindo os filhos. Tô confundindo os filhos. Acontece. De vez em quando a gente troca o nome dos filhos, né? Troquei aí. Marcelo, Ricardo, não ficou ofendido, não. Ficou ofendido. Aí depois eu tenho a revolta dos botes, eu que tô lascado. Vocês ficam aí tentando arrumar treta entre meus botes. Aí depois vai ter eu que tô lascado quando eles resolver fazer greve, né? Aí eu que tô ferrado. Mas olha só, o blockchain da Europa, né, que é esse EBSI, esse blockchain da Europa, já tem plataforma, já tem apresentação, já tem programa para early adopters, tem uma incubadora, tem papers, tem apresentações, tudo. Então tá aqui, ó,
Como que funcionam as credenciais verificáveis? Como que você usa elas? Como que você cria os métodos de identificadores descentralizados? Como que essas coisas funcionam? Então, tá aí o link para vocês na tela. Esse aqui eu fiz download de um dos PDFs do capítulo 1, que explica como que essa tralhinha funciona, né? Então ela vai aí todos os capítulos explicando, vai até Digital Wallets, não tem todos os documentos prontos ainda, tá? Mas ele vai explicar por que credenciais verificáveis, como que funciona a verificação de documentos, por que que é importante investir em tecnologia, por que que é importante conseguir verificar documentos e informação. Coloco o link de novo. Eu tenho que voltar à página. Pera aí, ó. Aqui, é nessa página que tá o link. Salva aí, Bitburger. A outra eu não tenho como pôr o link direto da. Aqui tem todos os links das apresentações, ó. Download, download, download. E por aí vai. É que da outra lá eu não consigo colocar porque já é o arquivo PDF que eu fiz download. Tá? Ó, então, os outros falando de identidade digital. Como que funciona o OpenID para conectar as paradas? O Wallet não tem os textos ainda. Eles não sabem como funciona, só tem esses três, né? Então, aqui ele está falando, ó, são 17 bilhões de euros lavados através de falsificação. E aqui eles estão falando que 110 bilhões é dito ser lavado na União Europeia. Só forjando documentos. E os caras vêm brigar com o Bitcoin. Os caras vêm brigar com o Bitcoin, mano. Que é 0,10 a 0,15% de um market cap de. Cadê? Cadê o market cap? Cadê o market cap? Tá aqui, ó. De 393 bilhões. Então, olha só, olha só. Do equivalente. Aqui, ó. É, vai, market cap 393. Do equivalente ao market cap do Bitcoin, só do Bitcoin, que é o vilão. É o vilãozão. Bitcoin é o vilãozão, né? Do market cap do Bitcoin. Os caras assumiriam aqui, ó, que 110 bilhões de euros são lavados através da União Europeia. Um terço. E só o Bitcoin, de acordo com as agências, com as empresas que fazem esses estudos e levantamentos, 0,10 a 0,15%. Não é 30% do market cap do Bitcoin, né? É, esses 110 bilhões de euros, eles equivalem, vai, de trilhões. É, ele equivale aí na casa de 5 a 7%. Então, a treta toda dos caras, eles têm o dinheirinho deles, que já é ruim, no papel. Os caras reclamam do Bitcoin, mas o deles é de 5 a 7%. Do nosso, é 0,10 a 0,15% das transações. Vamos combinar aqui, né? Vamos combinar que não dá para comparar. Mas eles têm que usar como argumento para sacanear o mercado de criptomoedas, o Bitcoin, principalmente o mercado de criptomoedas. Aí os caras botam os números aí em produtos ilegais, roubo de documentos, perdem 30 milhões. Nossa, falsificação de comida e bebida. É 20% de tudo que é comida e bebida na Europa é falsificado. E o problema é o Bitcoin. E o problema. É o Bitcoin, que é de 0,10 a 0,15%. O problema é o Bitcoin. Palhaçada desses caras, viu? Aí eles vêm contando como que funciona, como que verifica hoje, né? O governo faz a emissão da identidade do cara, registra, guarda, não sei o quê. Como que vai ser com o Ledger, que a pessoa vai ser o holder da própria digital wallet e storage da sua própria identidade. Né? Então os caras falam como que vai funcionar a verificação em um cenário de self-sovereign. Que é o que a gente dentro do universo do Bitcoin já faz muito tempo, né?
Porque eu sei que ninguém do bloco guarda criptomoeda em exchange. Certo? Eu confio. Eu acredito. Eu falo tanto aqui. Imagina que vocês iam deixar suas criptomoedas em exchange. Mas que loucura. Isso nem passaria pela minha cabeça. Né? Então, isso que a gente já fala aqui há muito tempo. Muito tempo com o Bitcoin. Manda o link, Ed, por favor. Tá aqui, ó. O link dessa apresentação tá aqui. Tá na tela. Pega aí, Diego. Eu já vou fazer o seguinte, eu vou dar um copy-paste aqui, vou soltar algumas vezes no chat. Ó. Ah, isso é o que é esse QR Code aqui. Então, vamos lá. Aí os caras vão, né, os desafios quando você fala em self-sovereign, né, você fala tem um emissor, tem o holder, tem o cara que verifica, que é uma empresa ou governo. Fala das tecnologias. Como se pra gente isso fosse novidade, né? Aliás, já quero até falar. Na quinta-feira eu bati um papo com os bitcoinheiros. Eu achei que ia ser ao vivo, mas foi gravado. Então logo mais vai sair falando sobre o Web 5, que é o Web 2, mais o Web 3, lá no canal dos bitcoinheiros. Como que vai funcionar o sistema de identidade digital ancorada no pai de todos, no Bitcoin. Não é em blockchain que ninguém tem acesso, que ninguém vê nada, que nem esse do governo, né? Não, é lá no do Bitcoin, tá? Aí ele explica aqui que são credenciais verificáveis, na área de educação, na área de social security, o cara trabalhando, né? E essas credenciais que são emitidas direto na sua wallet e tal. Então tá aí, é uma apresentação assim, pra gente é simples, é basicamente, tem o cara que emite, tem o cara que holda, que é você, e um validador que vai verificar o troço e fazer e registrar na sua identidade que ele te validou, e aí você guarda a sua identidade com você, e as credenciais é a mesma coisa, o cara emite a credencial na sua identidade, e aí quem quiser verificar, verifica, você libera o acesso pra quem quiser verificar. Olha o Bitburger dando um migué no chat. Mas é muito safado o Bitburger. É muito safado o Bitburger. Ô, Kennedy, tu tá ligado, né? Tu tá ligado. Não entra nessa. Não entra nessa. Né? Os caras, mano... Os caras não perdem a chance. Os caras não perdem a chance. Qual wallet que você usa? Eu uso essa aqui, ó. Manda nessa. Alô, SecBRL, pode levar embora pra você, SecBRL. Cadê a SecBRL quando tem que estar no chat e não tá? Cadê a SecBRL quando tem que estar no chat e não tá vendo essas coisas? Cadê? Né? É, sacanagem, mano, sacanagem. Eles estão falando que tá lá, é baseado no IAIDAS, então... Ah, o tipo de identidade digital que os caras vão emitir, pode ter certeza que não é o tipo de identidade que, utilizando criptografia normal de blockchain, os caras conseguirem enfiar um X25 em cima desses blockchains chatos aqui, né? É super privado, você tem que pedir permissão, é governo que roda os nós, não adianta a Original My lá pedir, falar, ô, Europa, eu queria rodar um nó aí para participar dessa rede, posso? Falo, ah, pode o caceta, mano. Né? Não funciona assim. Tá. Então tá, mas esse é só o primeiro, tá? Então desses documentos todos aqui, esse é só o capítulo 1. Ainda tem capítulo 2 e capítulo 3. Tá? Ainda tem capítulo 2 e capítulo 3. Esses três documentos aqui já tem aí para vocês fazerem download. Monitorar essa baleia, né? O Elber já pega o endereço e já adiciona já no rastreador de baleias dele. Né? Apertei os botões tudo errado. Tô de volta. Já tô de volta. Errei os botões tudo. Errei os botões tudo. Voltei. Eu queria ir para outra tela aqui, eu errei os botões tudo.
Vamos ver se volta antes de cair aí. Vamos ver se volta antes de cair aí pra vocês. Já diz aqui que já tá streamando de novo. Já tô de volta, tô de volta. Descapitulou. Já deve tá voltando, não é possível. Volta a live. Pra mim aqui já tá de volta. E aí? Tá mudo? Tá muda a live? Parece que a live tá muda. Vamos ver o que acontece aqui com a live muda. Não deveria estar muda a live. Pera aí. Aqui tá tudo funcionando. E agora? Vê se voltou aí, se tá tudo certo. Tá muda ainda?